Bom dia, bom dia, caros cripto-lovers, cripto falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia para quem chega em mais um Morning Crypto. Tá acordando aí, tava olhando o chat, a galera falando do frio em SP, né? 8 graus, nevou em Santa Catarina. É, vocês não tem noção o que é pegar um menos 37, menos 27, né? Quanto que a gente pegou aqui? Menos 27, né? <laughs> Logo, óbvio que eu não vou comparar, óbvio que eu não vou comparar, eu tô no lugar aqui, norte do, tô perto do Papai Noel, cara, aqui Lapônia fica um pouquinho para cima, aqui, né, então não vou, não dá para comparar, mas bom dia, galera, bom dia, chat, Narcélio, Narcélio, bom dia, Narcélio, bom dia, o cara chega, a, a, a live começa 8h30, o cara chega nos últimos dias antes de mudar o horário para 8 Narcélio, a galera votou, o bloco votou, e o horário vai mudar pra outro, vai ficar mais cedo ainda. Tá? Então comemoremos a presença ilustre do, do Narcélio aqui hoje. Obrigado, obrigado pela visita, Narcélio. Mito, é isso aí. Né? Enquanto isso aqui na Estônia, cara, um calor de rachar, né? Eu vi gente morrendo no... no Canadá. E aqui a gente tá meio que na... Na mesma. Anderson, a votação não foi acirrada não, cara. Eu vou te falar que... É, 8 da manhã venceu como maioria absoluta, absoluta, é, tipo a galera votou firme para 8. Não foi tipo, ah, tá meio dividido o povo, não. Não deu nem melhor de 3, cara, melhor de 3 já venceu na terça-feira. Eu fiz ontem só um tirateima e venceu 8 da manhã de novo. É, então. <laughs> Bom, lembrando, galera, quem quem tá assistindo o canal, tá? Aqui na Twitch... Acontece todo dia às 8h30 da manhã... A partir da próxima segunda-feira... 8 da manhã... Tá? Novo horário do, do programa Morning Crypto... E a gente está aqui... ó, Vai fazer o sorteio de uma Treasure One... Assim que chegar a 150 inscritos... né? É, com Amazon Prime... Inscrição normal... Esse sorteio vai ser para os inscritos... Tá? Então a gente está aqui... Ó, chegando a 150... Eu abro uh, o sorteio... Aí o pessoal pode se inscrever... E pode usar seus bloquitos... Que você está minerando... Assistindo o programa. Então, lembrando que todo mundo que assiste o programa está minerando bloquitos e esses bloquitos podem ser usado, usados na live para votar, para apostar, para participar dos sorteios, para mandar mensagem, inclusive para comprar inscrição. Tá? E você vai poder utilizar seus bloquitos para comprar mais tickets para o sorteio da Trezor One que vai acontecer assim que a gente chegar a 150. Tá? Então, eu já queria até agradecer, Ana Carolis, obrigado pelo Prime. Aguiar, obrigado pelo Prime, o Pride mandou o Prime ontem, vou até tirar aqui da tela para não confundir. E com o Amazon Prime você pode se inscrever gratuitamente, você tem uma porrada de benefício aí da, da Amazon, né? frete, promoção, um monte de coisa, livro, música, vídeo, um monte de coisa. E você também tem alguns benefícios especiais exclusivos aqui na nossa live no Morning Crypto. Vamos começar logo cedo. Pagando, vamos começar pagando, né? eu sei que o, o chat começa a cobrar logo de cara. Então, olha só. Ontem, uh, rola, rola sim, Rodrigo. Não tem problema, tá? Chama ela aí de canto. Fala, ó, clica aqui nesse botão e escreve aí. E tamo junto. <laughs> é isso aí. Chama a tia, o tio, tá? Quanto antes a gente chegar a 150, antes vem esse sorteio. Então, olha só. Vou pagar. Vou pagar uma recada aí. Que a, a questão de ontem era se a, quem, quem estaria na quarta posição hoje? né? Se você quiser saber se você, se você não lembra, se você, fez, se você é aquele tipo de pessoa que faz uma aposta e não lembra no que, que você apostou, aí vou te ajudar. Digita lá igual o Pump, exclamação points, vê quantos pontos você tem antes de eu pagar. Para você saber se você ganhou ou não, tá? Porque lembra que quando você aposta, ele já deduz da sua conta, né? Então, aí depois ele já vai pagar. Então, já vê aí, dá uma exclamação point. Se você não lembra, e a galera tá se entregando. Eu falei aqui, ao povo se entregando lá no canal, lá, lá no chat, tá? Vocês, vocês vão se ver comigo. Aí, vamos lá. A gente falou da quarta posição. A Binance continua, tá? A Binance continua aqui na quarta posição. Então. <laughs> então, vamos lá. Olá, binance na quarta posição. A maioria apostou, apostou. Quem apostou certo, marrecada passa seus bloquitos aí para quem ganhou. Tá pago, tá? Fechou, tá pago. E aí você vê aí se, se você em que ponto você apostou aí se acertou ou não. A gente vai ver depois. A gente abre outra tá? Uh, tem tem um comando digita aí, exclamação co commands ou user of peace tem um co o comando commands pega nos comandos se você trocou o username tem como você transferir seus bloquitos do username antigo o novo tá eu não lembro se o comando é move alguma coisa mas dá um exclamação commands aí no chat co desculpa exclamação commands aí no chat vou até colocar aqui ó ele vai te dar um link esse link tem uma opção lá para você transferir é, os seus bloquitos tá? para o novo user. Beleza? Dá uma olhada lá, tem um comando lá, e você dá o comando no chat aí e faz sua transferência. Tá? Pelo menos aí você não perde os bloquitos. Qualquer coisa, manda um, um, uma mensagem que a gente vê como resolver isso aí. Tá? Bom, vamos, vamos lá. Então hoje a gente vai falar sobre a FATF. Daqui FATF, tá? é aquela galera que fica querendo regular. É, o tal do AML, né? Eles fazem controle contra lavagem de dinheiro, financiamento de terrorismo, tal. E os caras emitiram um relatório. Obviamente, o relatório envolve cripto mas não foi tão ruim quanto poderia ter sido. Então, eu vou compartilhar o relatório com vocês já já. Vamos passar por algumas notícias de mercado. Vamos passar, é... vamos passar e falar da Doge, né? Vai ter um giveaway da Doge gigante, um giveaway. É quase que um airdrop, mas é, você cumprir umas provinhas lá, você vai conseguir ter acesso a uns Doge aí, é Doge pra caramba. Vamos falar de NFT? Aí a gente tem o Twitter e o Tim Berners-Lee, o cara que criou a web. O cara que criou a web. Envolvidos no mundo do NFT. Inclusive já tem. Hoje é quinta. Hoje é quinta treta. Então a gente pode tretar. Jack Dorsey fazendo caca, tá? Com essa história do NFT aí, mas a gente vai falar sobre isso. E vamos também falar sobre o Cobra e o, e o que aconteceu com ele, né, bem recentemente. E, e não só com ele, coisas, né, foi até uma ideia da Miriam é, trazer esse tema só pra gente discutir, tá? Hoje a live não é muito longa, eu tenho um compromisso daqui a pouco, mas eu vou, vou conseguir. Vou conseguir aqui cumprir a agenda, né? Então eu vou começar falando aqui desse relatório do FATF. Vou colocar o link aqui na no chat para vocês, já está disponível. E os caras têm uma sessão lá 3.4 que eles falam de virtual assets. Mas tem uma coisa muito legal nesse relatório que fala o seguinte: a galera para financiar os grupos que tem, é, sei lá, divulga ódio, né? É, faz é, a, tem vínculo com terrorismo, coisas do gênero. Eles estão muito preocupados, o relatório fala isso, eles estão muito preocupados em não ter o seu dinheiro travado. Então, eles utilizam meios já regulares para conseguir levantar recurso. A criptomoeda, o que eles chamam de virtual assets nesse relatório. É uma coisa que vem aumentando, mas ela não é determinante. Para vocês terem ideia, o relatório deixa isso claro. Eles é, utilizam, por exemplo, sites de gaming, gambling, para levantar recursos através de apostas, não com a, as apostas dos bloquitos aqui, porque é a nossa, é a nossa, nossa moeda aqui do canal, né? Que não é uma criptomoeda. Já deixo, já falei isso várias vezes, tá? Não é uma criptomoeda. É tá? uma moedinha virtual que a gente usa aqui. Internamente no canal. Se virar uma criptomoeda no futuro, vai ser outra história. Mas por enquanto ela é centralizada, é dessas moedinhas de banco de dados. Que a gente usa através de uma plataforma chamada Stream Elements para dar uma turbinada aqui no nosso canal. Mas os caras usam sites de gaming, jogos, apostas online para levantar recursos. Outro método que eles utilizam para levantar recurso é crowdfunding. E a galera ajuda na base da doação. E ajuda muito forte. E aí o relatório começa a dar exemplos. Né? Deixa eu pegar aqui o índice. Então, eles começam, né? Os, o, os métodos de funding desses caras estão tá lá, doações, mensalidade, né, membership, atividades comerciais que vão de vendas de camiseta, caneca, coisas em geral, lives, é, vídeos. Aí tem também as atividades criminosas e abuso de ONGs tá eles é, usam ONGs de fachada né para levantar recurso, mas olha só que interessante a maior parte dos recursos estão nesses três primeiros nas atividades criminais eles até têm um levantamento tá? e o movimento dos fundos a maior parte é instituição financeira e transferência é, tradicional via wire. Tipo Swift, transferência bancária. E eles fazem, eles têm o cuidado de fazer transferências com coisas pequenas para não dar na cara. Então, a maior parte do, do dinheiro movimentado para financiamento de terrorismo e atos de violência em geral acontece definitivamente dentro do sistema financeiro tradicional. E quando eles falam em virtual assets, eles trazem exemplos de virtual assets, como por exemplo. É, é, moedas mais anônimas ou Bitcoin, sites de alguns grupos que só aceitam doações em Bitcoin, mas eles reconhecem que ele é pseudo-anônimo. Tá? Eles reconhecem que é pseudo-anônimo. E, e eles também dizem outra coisa aqui, que é difícil saber o volume, porque eles não têm condições de saber o volume de transações que acontecem nessa, por essa via. tá? Mas eles deixam muito claro que a maior parte da grana levantada é através de meio tradicional, cara, doação, crowdfunding e tal. Então, esse relatório ele pode até ajudar no argumento quando a galera vem: "É, mas criptomoeda é só usada pra crime, na deep web, aquela caca que a gente escuta o tempo todo, né?" Olha só, um relatório oficial do FATF dizendo que é usado também, mas olha o restante, né? E aí, eles falam das motivações e tal. Então, um relatório muito legal. Que é legal, é bacana ter aí a mão, né? Então, o link tá aí para vocês. E eles falam de é, dos desafios, né? Então, esse relatório é bem bacana, bem abrangente. Vale a pena. Só tem 43 páginas com as referências. Então, lá, 30 na 39 páginas lá até a conclusão. Leitura super rápida. Não é um relatório pesado, nada. E acho que vale, vale a pena ter a mão aí, porque a gente sabe o que a gente passa quando a gente está falando de criptomoeda, blockchain, Bitcoin principalmente, né? É só uma pancadaria de tudo que é lado aí, se você estiver falando principalmente com regulador, banco tal. Mas não é bem assim onde o dinheiro, o grosso do dinheiro, se move pelo mundo aí para financiar as coisas ruins, tá? Então é legal, legal ter isso debaixo do braço aí. Deixar guardado. É, bom, passando aqui em né, notícia, notícias de mercado geral, tem algumas coisas interessantes que, que aconteceram que eu estou que, que eu trazendo, que eu queria trazer. Né? Rodrigo é, é, RCM colocou lá em resumo, o sistema financeiro tradicional é conivente com crime. Sem dúvida. Sem dúvida. Tá? E é o que a galera sempre faz, meu. Fala, follow the money. Se você seguir o dinheiro, você acha a fonte. Aparentemente, a galera não segue muito bem esse dinheiro, não. Porque, muito provavelmente, não sei, vou, vou, vou chutar. Não sei se pode ser ou não. Mas pode ser E se você der um follow the money de verdade, acaba descobrindo a bunda de um deles. Né? Grandes bancos. Né, a gente já viu o que aconteceu. Um, um dos maiores problemas de lavagem de dinheiro que aconteceu aqui na Estônia, com o banco dinamarquês, né? Em 2017. Então, HSBC. Né? Então, assim, se você der um follow the money de verdade, provavelmente vai cair neles. E aí, os caras talvez tenham interesse em fazer vista grossa para algumas coisas. né Não sei, tô chutando. Pode ser que seja, né? A gente sabe como esses caras trabalham. Mas vamos lá. A gente fala bastante de DeFi o tempo todo. Bom dia, Ana. Bom dia, bem-vinda. A gente fala bastante em DeFi, né? E olha só, esse Bafim, eu não gosto muito dos caras que entram nessa onda, mas estão fazendo, eu acho que é válido pro mercado, pelo menos serve de lição aí. É o primeiro DeFi regulado. E os caras já estão levantando uma grana. Já disse que tem 250 usuários clientes colocando grana lá e levantaram 15 milhões com 250. Vale a pena ficar de olho porque se esses caras entraram na onda de regulação com DeFi que é muito difícil de regular, pode ser que eles abram a porteira para outros ou que fechem o mercado de vez caso façam caca, caso quebre, caso alguma coisa errada. Então é, é bom, que eu falei, serve de lição, né? Esses caras que vão garimpando esses caminhos no mundo regulado aqui, vamos ver como eles se comportam, e como os reguladores vão conversar com eles nos próximos, no, no nos próximos meses aí, né? E chama Bafin. Então a primeira seria a primeira DeFi regulada do mundo. Né? Então vale a pena ficar de olho nesses swarm markets dos caras aqui e ver o que, que esses caras estão aprontando. Tá? Ó, é uma espécie de DeFi para Securities, inclusive, agora que são regulados, né? E cripto. Então vamos entender o que, que esses caras estão fazendo melhor depois e acompanhar o mercado. Não, não quero falar com vocês. Tá? Bom, Binance. Passando para o próximo tópico aí, a Binance conseguiu se resolver lá com o regulador e voltou. Né, voltou o, os pagamentos em libra lá em UK. Né, ele, a gente viu que eles abriram uma empresa local e voltaram. Então tá funcionando. Aí disseram que foi uma, uma parada temporária tal. Na verdade a gente sabe que foi uma parada temporária até eles se regularizarem, né, porque o regulador caiu matando. Mas já voltaram. Então Binance que estava com problema lá em UK, o problema parece que foi resolvido. Né? Uh, o Porto colocou uma mensagem no chat, Deixa eu só por falar aqui rapidinho, antes de passar para a próxima. Cadê? O Porto escreveu ali. Por falar em banco da Estônia, o que houve uh, com o LHV estando aí? Ou já teve alguma experiência usando? Ah, tá o banco daqui, o LHV. Eu sou usuário do LHV. Tá, a conta da original mai, ela é no LHV e é muito legal porque o LHV, tá, Que eles chamam aqui de LRV. O, esse banco, ele tem. Foi o primeiro banco a, ter, a funcionar com a Kraken. Então, quando eu abri a conta, inclusive, quem me, re, quem, quem me recomendou foi um ex-diretor do LHV que eu conheci antes de abrir a conta. né? E ele me recomendou ir falar no LHV. E é um banco meio crypto friendly, ele meio que ok, entende. né? E, e, e ele aceita a transferência direto da Kraken para ele sem ter dor de cabeça. Né? da a da Coinbase parece que agora também na época não era então eu uso no pessoal eu uso o Revolut que aí eu falo, consigo fazer transferência da Coinbase e uso para empresa o LHV que eu consigo fazer transferência do da Kraken né porque volta e meia a, a gente usa né na original mas a gente usa lá quatro blockchains né? e aí a gente precisa fundiar as nossas wallets para fazer registro e, e eu preciso ter um banco que seja amigável, né? Não quero ter a conta do Original mais fechada. De repente. E aí eu uso o LHV. Funciona super bem. São super, são super crypto-friendly. Vão te esmiuçar a vida. Eu tive que escrever uma carta de punho à mão. Dizendo que a Original mais estava se estabelecendo fisicamente na Estônia. Que não, não ia utilizar o país como o offshore. E que uh, está, teria um endereço físico aqui. Né, com o escritório, contratando gente e tal. Tive que escrever uma carta de punho e os advogados ainda falaram: cara, eles vão visitar e vão saber. Tá? E o processo, é a menina colocou: o processo não foi rápido. <laughs> Entre indas e vindas, foram dois meses até eu ter a conta aberta no, no LHV. Tá? De tantas perguntas que os caras faziam o tempo todo sobre blockchain, ICO, que não teve, né? Que não teve. ICO, Criptomoeda, tudo, qual a intenção, o que, que ia fazer? Demorou dois meses para ter a conta aberta. Depois desses dois meses, aí eu entrei com... na Kraken, porque eu tinha a conta no banco. E lá na Kraken eu fui fazer a... o vínculo né, da conta para pedir uma conta corporativa. Eu tenho uma conta corporativa na Kraken. Pra é, vincular a conta do LHV. Aí demorou mais um mês. Tá? Demorou mais um mês. Então foram três meses de processo é, entre. Solicitar a abertura da conta no LHV até conseguir ter esse canal junto com a Kraken para poder, pra poder é, vender Bitcoin, comprar Bitcoin, comprar outras criptos. Tá? Então, demorou, demorou mesmo. Mas funcionou. Hoje, provavelmente, pode ser que esteja um pouco mais rápido, mas devido a tudo que aconteceu com cripto, aqui da Estônia principalmente todos os scams, todos os fraudes e tudo dos ICOs o pessoal tá restritivo ainda tá eu, eu lembro uma conversa que eu tive no final do ano passado já faz seis meses né mas tinha tipo uma fila de 30 mil contas para serem abertas e então demora demora tá mas funciona para abrir a conta no banco você pre... aqui se for no LHV você precisa fazer uma visita presencial não tem conversa. Eles querem fazer um cara crachar. Depois eles mandam o cartão para sua residência, para o endereço, o que for. Mas precisa dar um pulo no banco para fazer o cara crachar. Eles não fazem a abertura da conta remotamente. Ah, não fazem. Bom, continuando aqui. Tem mais. Ó, falando em investimentos descentralizados, que eu tinha colocado lá na pauta, né, no Twitter, inclusive. Olha que interessante. Essa plataforma chamada Syndicate. É uma maneira de você investir em projetos em geral. E os caras levantaram 800 mil dólares de 100 investidores utilizando criptomoedas. Então, se você quer investir, eles já, tinham, eles já, já levantaram um recurso antes. Né? Eles tinham lá um Seed Round de 1 um milhão. Cara, que me deram um seed round de um milhão, cara. A gente, eu falo em seed round com a galera de 100 mil. Que coisa. É, um seed round de um milhão com essa. É, a, a ideal. E levantaram agora com mais 100 investidores 800 mil. E isso é legal, porque imagina que é uma plataforma. É, é como se fosse um crowdfunding descentralizado, onde. É. Uma plataforma descentralizada. Então. Pode ser que se você está afim de investir numa empresa do mundo cripto mas que tenha uma, um vínculo mais no mundo no mundo real, talvez essa essa syndicate pode ser a porta para isso tá isso aqui é uma coisa para ficar de olho também, porque pode ser que abra é, a possibilidade de você se você quiser se tornar um investidor e você não é um investidor qualificado, registrado em, em cvm sei lá. Pode ser que plataformas como a Syndicate te permitam fazer investimentos em empresas de maneira descentralizada. Então, pode ser um passo muito bacana para as startups, para os projetos levantarem recursos. Então, empreendedores do mundo cripto, deem uma olhada nessa plataforma, que pode ser que você encontre um meio de descentralizar a forma de levantar recursos, ao invés de utilizar não só cripto, outras, não fazendo um ICO. Mas realmente fazendo, é, captando recursos para sua empresa, entregando o equity, mas de uma maneira mais descentralizada, tá? Os caras dizem aqui que é mil vezes mais barato e mais rápido. Então, por que não, né? Eu tenho todo o interesse de dar uma olhada aí, porque, cara, assim, a gente está no bico do corvo sempre, né? E aí, tentar levantar um recurso aí, pode ser que faça sentido para dar mais longevidade aos nossos projetos, tá? Um... Bom, continuando, né? A Circle colocou stablecoin. SD... Cara, a Circle, vocês viram, nos últimos dias, parceria com a Compound. Você deixou lá em USDC, pôs dólar. Transformou em USDC, 4% ao ano. Fez com a Coinbase. Colocou a grana lá, passou para o USDC, 4% ao ano. Agora os caras estão levando o USDC para a rede da Tron. Como stablecoin. Para mim tá claro que o SDC quer nada mais nada menos que superar o Tether e dominar o mundo. Né? Então, os caras estão tão colocando nas grandes exchanges, fazendo uma coisa atrativa para a galera é, poder ter algum rendimento em cima disso. Né? Infelizmente, eu não tô vendo que esses rendimentos são muito de forma é, descentralizada. Na Compound, talvez, na coin, Coinbase, provavelmente não. Mas se for numas, numas DeFi da vida, com certeza. Né? A gente já viu aí as year da vida, a gente já viu as Curve, a gente já viu Compound, a gente já falou né, de outras. E aí você pode é, receber é, alguma coisa pelas transações que a galera faz com a criptomoeda que está lá. Né? E a, além de ter o token lá de governança que também vale dinheiro. E isso você pode reinvestir. A gente viu essas coisas já aqui na live. A gente tem live falando de DeFi e desses rolos que a galera faz com a DeFi e consegue fazer dinheiro se transformar em dinheiro. Tá? E que está acontecendo. Mas agora a Circle está colocando na Tron. Na Tron. Né? Eu achei interessante o movimento. A Tron é extremamente questionável. Já falei aqui, extremamente questionável. Mas a Tron é muito usada na Ásia. Ela é muito usada na Ásia. Então, por conta disso, eu vou até abrir agora. Tá? Ah, vou colocar aqui, ó. Vamos olhar como que tá a Tron. Cadê? É. Não tá uma beleza, né? Não tá... <laughs> Não tá o que pode se dizer uma maravilha. Tá? Mas já vou abrir as apostas já na Tron. E a gente já deixa aberto aberta para vocês. E aí vocês podem... Cadê aqui? Ó. A tron. A variação da tron. Não vou falar de valor. Tá? Da tron. Estará positiva ou negativa em 2 do 7. Aqui. Olha lá, está aberto. Está aberto aí no chat. Tá? Se quiserem apostar, está aberto. Aí para vocês. Então, tá aí, ó. A variação da tron estará positiva ou negativa em 2 do 7. Por quê? Porque como eles acabaram de anunciar. Pode ser que dê uma movimentada no mercado, pode ser que alguém se empolgue com isso aí, né? A gente não sabe, mas pode ser que o mercado deu dê uma... Dê uma empolgada só pelo fato de trazer o SDC na rede da Tron, né? Então vamos ver, a gente vê amanhã né, o resultado disso, se essa notícia vai impactar no preço da Tron, no volume, né? Se ela vai ficar positiva ou negativa. Aqui, tá? Tá aberto lá. Então vocês já podem podem fazer suas apostas aí quem quiser, tá? E continuando aqui na falta do dia, vamos falar do giveaway da Doge, né? Vamos falar do giveaway da Doge. Olha só, opa, aqui. Um cara, né? O Gary Lachance, que tem Doge pra caramba, tá? É um cara que suporta Doge já, ó a Milianos está fazendo um giveaway de um milhão de Doge. Só uma milha, tá? Essa uma milha de Doge, óbvio que você tem, para ter acesso a ela, você tem que participar desse joguinho que ele está colocando no ar, tá? Que é o Decentralized Dance Party, DDP. Então ele vai fazer essa, esse giveaway dentro da plataforma. Ah, então você entra na plataforma. Opa, tá aqui, ó. Essa plataforma aqui do chama decentralized dance party. É um joguinho, né? E aí dentro do joguinho você vai poder ter acesso a receber aí umas doge. Eu vou colocar. Aqui o anúncio tá, disso da CoinDesk. Quem quiser entrar lá, o Battery release Dodge Disco, tem aqui, ó, o link direto. Opa, Thiago, bem-vindo, valeu follow. Ó. Dodge Disco, Dodge Disco. Quem quiser entrar na onda do Dodge Disco aí, do DDP, é um site que provavelmente foi o Fome Caroni que fez esse site. Não é possível. Né? Foi o Felipe Micarone que desenhou esse site. Mas <laughs> piadas à parte, tá? Depois vocês descobrem por que é o Micarone, tá? Não é tão difícil assim, eu não vou falar o porquê. Então, se quiserem, quem quiser Doge, tá? Um milhão de Doge sendo dropadas aí dentro do jogo para quem para quem quiser participar. Então, quem quer Doge pode vai conseguir umas Doge perdida aí participando do joguinho, tá? Bom, tem mais né, como notícias ainda, opa até esqueci, coloquei aqui, coloquei aqui, mas tá aqui ó. Bom, uma notícia que é interessante, pra saber o quanto que o, o pessoal é louco ou não, né. <laughs> é, o Bitcoin matou a charada aí, já sabe que eu tô falando da All Time, né. <laughs> Aliás, quem, quem conhece o Felipe não conhece a, White, a All Time, sabe do que eu tô falando. Né? Fonte mono espaçada, fonte system. Né? Essas fontes, né? a fonte que a gente usa aqui na no Morning Crypto, ou <laughs> pior, né? Bom, então o Elon ataca a Doge. É, tem coisa do Elon da Doge, sim, mas eu acho que essa esse, esse negócio, esse drop, esse airdrop, esse giveaway que estão fazendo aí é mais legal do que o Elon Musk falando para movimentar, mas tem tweet do Elon Musk sim falando da Doge, né? Inclusive tinha um vídeo, eu perdi o link aqui segundos antes de pôr a live, por isso que eu não entrei. Eu tava com a, eu tava com esse tweet do do Elon cantando Doge, tá? O tweet do Elon Musk está cantando alguma coisa da Doge, né? E depois o Bruce Fenton coloca um vídeo de um cara falando lá na no Senado, no Congresso americano que as entendo que a as criptomoeda sim tem alguns criminosos que utilizam mas ela também é utilizada para levantar recursos e doações na Nigéria onde os bancos não querem as pessoas né essas pessoas que, que os bancos não aceitam elas precisam de uma maneira para transacionar e a criptomoeda mais ajuda do que cria empecilho né? E aí tinha esse vídeo que eu queria colocar na sequência mas perdi depois né eu, eu, eu compartilho ele no Twitter lá mas não vai ficar na Live hoje Voltando aqui do, do Ethereum, o Ethereum ele chegou a 6 milhões staked lá no ETH 2.0. Lembrando que para o ETH 2.0 funcionar, eles precisavam de, cadê o número aqui? Aqui ó, 524 mil ethers, né? Pra, é, eles tinham que ser travados num smart contract. Que só vão ser liberados depois. Ó, lembrando. Todo, todos esses ethers depositados no Smart Contract do Eth 2 só poderá ser recuperado após uma fase chamada de docking. Que é quando a Mainnet atual do Ethereum se conecta na Mainnet, na Beacon Network que é a rede do Ethereum 2.0 e passa tudo a ser proof of stake, tá? E a gente já viu aqui na live também, que uma coisa que era para acontecer agora no final do ano, já foi postergada para o final de 2022. A gente falou disso aqui na live, tá, pronunciamento do Vitalik, avisando que já foi postergado. Então, a galera tá pondo dinheiro no smart contract, pode ser que funcione, tem uma galera que vai ficar rica. E pode ser que não funcione, se tiver problema. Opa! Obrigado, obrigado, obrigado por Xavier. Conhecimento conosco. Valeu, cara, obrigado. Valeu a força, obrigado pelo donate. Tamo junto, tamo junto. Isso ajuda a gente pra caramba. Então lembrando que você só vai ter acesso se você depositou seus éthers, éteres lá, né? Você só vai conseguir recuperar depois do docking. E o docking já foi postergado para 2022, sendo que a previsão inicial era para o final desse ano. É, e aí, o, o pessoal, o Vitalik, falou que eles vão priorizar a escalabilidade não através do proof of stake, mas através das plataformas de layer 2, que a gente vem sempre falando aqui na live, como Polygon, como Polkadot, coisas assim. Então, o que eu posso falar é o seguinte. Aparentemente, esses 6 milhões de Ether que estão travados naquele smart contract só serão liberados daqui muito tempo. Então, se você tiver um plano de longo prazo e você falar assim: Bom, eu confio que não vai ter pau, eu quero guardar isso aqui para não dar uma alfaçada. Né? não quero alfaçar. Eu vou lá e trava eles no smart contract que espera-se que funcione perfeitamente, para que daqui ao final de 2022 você consiga recuperar esses Ethers. Pode ser um investimento de longo prazo forçado, a poupança forçada, né? E a galera continua colocando seus Ethers lá, sendo que para a rede funcionar, só precisava de 500 e poucos mil. E passou aqui, 524 mil. Já está com 6 milhões, tá? O que está sendo colocado lá agora não influencia no funcionamento da rede. Isso era necessário para que a rede desse o start. Não influencia no funcionamento da rede. A galera está colocando seus ethers lá para deixar locado de longo prazo e fazendo uma aposta de longo prazo aí. Tá? Então, bom, vamos ver. O que, que acontece? Ah, tem outra coisa também, né? Eu, eu não fiz a live ainda falando de ETH 2.0, mas tem riscos, tem riscos. Se você depositar seus ethers, se tornar um validador, que aí são 32 ethers para você poder subir um node de validação. Tá, 32 ethers. É 32? Aqui tem, acho que é 32 mesmo. Na... Não sei se aqui fala, mas acho que são 32 ethers, né? Então, se você quer subir um nó, do Ethereum 2.0, para ser um validador no Proof of Stake, você tem que pôr lá 32 ether, tá? Se a rede detectar que você fez alguma coisa errada, ela vai e come seus ethers que estão lá, tá? Se você não manteve o seu nó ligado, ele vai e come seus ethers que estão lá. 32 ether é grana, é grana. Então os caras fazem como um incentivo falar assim, cara, beleza. Você quer ser um validador depois de dos 32 ETH? Você vai ter que trabalhar, filho. Vai ter que deixar seu nó funcionando e não vai ter graça tentando hackear nada, não, porque se detectar, você ainda vai perder esses 32 Ether que você botou na rede, tá? Então tem riscos, tem riscos. É fora que estão colocando, confiando lá num smart contract que a gente espera que ele possa devolver e permitir o saque lá na frente direitinho, né? Que não aconteça nem nada de errado, porque é Ether, em 6 milhões de Ether é Ether. E continuando aqui é, nas notícias do dia, vamos falar aqui dos de NFTs, né? Cara, eu vi a notícia, eu vi a, a pergunta ali do Raz, deixa eu aqui, lá no chat, né? Raz, é, para rodar um nó, a especificação é uma máquina normal. Olha, para para Ethereum hoje com menos de 4GB de memória, eu vou te falar que é a máquina. Ela ria, tá? Um nozinho do Ethereum, uma maquininha com no mínimo para funcionar capenga, 4GB de RAM, né? É, tem empresas que hoje, obviamente, fazem serviço para você, o que não recomendo, porque né, a ideia de você rodar um nó é você mesmo rodar, o ideal seria que fosse num Raspberry, num, você montasse o um nozinho e deixasse plugado na sua casa. Mas muita gente vai deixar esse nó rodando numa Amazon da vida. Né? Então, uma máquina pequena, com um, pelo menos uns 4GB de RAM. E HD. Aí o Ethereum hoje, depois que eles fizeram os prunes todos, você consegue rodar um nó aí com menos de 100GB. Eu acho que estava em 50 e poucos GB, mas ela continua crescendo. Então vale a assim, pensa num 100GB para rodar um nó, que não é um nó completo. Ah, um HD de 100, de 50 a 100, com 4 GB de memória. E aí a velocidade da máquina não precisa ser. velocidade porque você não está minerando. Né? A validação do Proof of Stake é, ela é mais leve. Né? Então a especificação é suave. O problema é colocar ela no ar. cara Tem um passo a passo lá no site do Ethereum. que para o leigo é meio tenso. É mais complexo do que você botar um nó do Bitcoin, por exemplo. No Arc. Você só põe um Linux na máquina, baixa a Bitcoin Core e tá tudo funcionando maravilhosamente bem. Não. Tem umas coisinhas lá para setar que são meio. meio. Procura o site do ETH2. Eles têm um passo a passo completo lá pra, do software para baixar e tal. É passo a passo mesmo. Inclusive, eles têm um checklist. É dizendo, olha, você está ciente de que pode dar errado? Aqui, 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 aqui. Você cumpriu todos esses passos? Acho que são uns 30 passos lá. Você cumpriu todos esses passos? Você prestou atenção? Aí você vai checando lá. Se chegar no final, aí eles te liberam para fazer o depósito pra, na wallet é, para se tornar um validador. Senão os caras não liberam. Então ele tem um passo a passo lá é que tem que seguir no site deles lá. E é, tem, tem bastante passo. Tem bastante passo. Ah, é no, no site do ETH 2.0. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. ETH 2. E eu colo aí no, no chat. Peraí que eu perdi. Tá aqui, ó. ETH 2. Tá. E o site dos caras. Tem um, é um site do Beacon Chain. Deixa eu ver se é esse aqui. É um site todo rosa com uns. Eu não lembro o site de cabeça Mas, cara, é Ou não é mais rosa o site Os caras tiraram aquela coisa psicodélica Bom Taking here, aqui, ó Launchpad, tá aqui O Launchpad do Ethereum, é, continua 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 colorido É esse cara aqui, ó Aqui, você tem o um passo a passo para se tornar um validador Tá? E aí os caras, eu joguei no, no chat aí o link, tá, Angelo e Raz. Vocês podem seguir esse passo a passo aí para se tornar um validador com esse, nesse site do rinoceronte Arco-Íris, aí, tá? Então, mas tem, tem que seguir mesmo, cara. Não é não é tão simples e eles têm um checklist lá para tentar garantir que a pessoa que está subindo o um nó sabe o que tá fazendo, sabe dos riscos, sabe que tudo que pode dar de, de errado e pode mesmo dar de errado, Ao ponto de você perder seus 32 Ether, mas para quem quiser, né, investir nisso aí, 32, 32 ETH. Precisa deixar locado lá, tá? 32 ETH. É, então é uma grana. É uma grana, tá? É uma coisa a se pensar também <laughs> nesse investimento. Mas tá aí na mão. E vamos falar aqui de NFT, né? Temos as notícias aí de, de NFT. Olha só. O Twitter, o Twitter acaba de anunciar que eles vão... Acaba, né? Ontem, né? É, anunciou que eles vão é, liberar 140 NFTs do Twitter. 140 NFTs do Twitter. Para... Quem seguir, aí vão escolher 140 pessoas e vou dar um NFT para cada um. Tá? Então tem, por exemplo, aqui o cara que eles chamam aqui o cara do o homem por trás do mansplaining, a a dose diária de, ah gente, é cada uma. Sim, são os NFTs do Twitter. Isso tá? aqui, aqui talvez até tá legal, isso aqui. Gelatina e por aí vai, né? Então vão ter 140 NFTs do Twitter, vou pôr o link aqui que eles fazem a chamada para esse NFT. Tá no chat também. Eu vi a mensagem da Miriam agora no chat, falou que ninguém apostou em negativo, alguém vai ficar rico de bloquito. né? Galera tá, porque tá negativo, a galera tá apostando positiva. a galera tá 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 bem, né? Cadê aqui, ó. É, ó lá. Hum. Interessante, hein? Interessante, interessante. Então, olha lá, o Twitter está fazendo então esses, esses NFTs, mas vocês se lembram, quem assistiu a Bitcoin 2021 aqui com a gente, se lembra, sem dúvida se lembra, né? Do Jack Dorsey, maximalista, dizendo que Bitcoin e só o Bitcoin, e os caras estão fazendo os NFTs no Ethereum, ele disse que muito embora... Muito embora o Twitter esteja fazendo os NFTs no Ethereum, para mim é só Bitcoin. Ah? <laughs> Bom, eu, eu prefiro generalizar porque o cara agora ele não é só Bitcoiner maximalista, ele é criptomaximalista. Né? Não sei se a gente pode falar isso, né? Do Jack Dorsey. Não sei. Porque... É, defendeu tanto que era só Bitcoin, que as iniciativas dele são todas só para Bitcoin, e que. Pelo menos falando da Square, né? É, mas até aí vai fazer um. O, o cara. Ele, ele falou lá que o Twitter, principalmente na parte de censura, Seguem caminhos que estão fora do controle dele. Então, se o board do Twitter resolveu fazer um NFT, né? E aí foi no, no Ether, e aí não tinha o que. No Ethereum não tinha muito o que que ele fazer sobre, né? Mas com certeza o eu aprova, né? Enquanto que a Square não, a Square é só Bitcoin e projetos relacionados a Bitcoin e tal. Mas acho que a gente pode, né? Vai, é motivo aqui para tirar sarro, no, no mínimo, né? Não pode deixar quieto, assim, deixar passar em branco. O cara fala: ah, Bitcoin, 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 aí chega uma das empresas do cara, não, não, vamos fazer o NFT aqui, faz no, no Ethereum, né? Podiam fazer umas umas colored coins ou uma colu da vida né o bitcoin permite ainda fazer esse tipo de tokenização permite não, não é que não permite permite né tem, é, tem pouca wallet tem vamos assumir que tem pouca wallet mas permite permite mas bom coisas da vida né o diz e desdiz coisas né mas nem é precisamos lembrar esse dois mil então eu acho que é diferente, eu acho que é diferente, tá? Você tem, por exemplo, uma iniciativa, que é a próxima que eu vou colocar aqui, que eu acho bacana. Se eu tivesse grande, cara, se eu fosse multimilionário e tivesse dinheiro, talvez eu tivesse comprado esse, né? O Tim Berners-Lee, ele pegou o código fonte do código da web, pôs um NFT, fez um leilão e levantou 5.43 milhão. Levantou rios de dinheiro perto dos outros que a gente viu por aí? Não foi rios de dinheiro. Mas cara, se eu fosse milionário, com grana sobrando até as tampas... e o cara viesse com o código fonte da web, e um NFT feito pelo próprio Tim Berners-Lee assinado pelo cara, eu acho que esse eu gostaria de ter. Sabe? Então, se a gente pensar no NFT, principalmente do meio do mundo artístico digital, né? Cara, é um novo modelo de obra de arte assinada. Onde antes. Vocês lembram aquelas galerias de imagens, é, tipo Behance e outras, em que o artista coloca lá a obra dele é, como portfólio, aí os caras vão lá e copiam a parada e botam tudo que é site? E aí os caras nem. O pior, os caras nem acreditam. Nem acreditam. A questão não é só a grana. O que a galera não acredita né é tipo é uma maneira o, o, o nFT de arte nesse sentido é uma maneira de você comprovar a autenticidade de uma obra de arte e a autoria eu acho super válido tá só que o nFT ele está sendo bombardeado porque na verdade muita coisa pode ser nft o seu carro pode virar um NFT a propriedade do, do seu carro pode virar um NFT na sua identidade. A sua casa pode virar um NFT. Domínios, para a gente sair dessa, desse mundo dos domínios que a gente paga aluguel para os domínios, para sair desse mundo de compra de domínios que não é compra é aluguel, eles podem virar NFT como Edios.Crypto, OriginalMy.Crypto e outros, né? Porque o domínio ele é tokenizado. E ele vai parar na sua wallet. Então, um NFT, no final das contas, é tudo aquilo que você pode tokenizar, que, que é uma coisa única, não fungível. Né? Tokenizado, que é o nome NFT, né? Tokens não fungíveis. O problema é que tudo esse lance da tokenização está indo para os extremos e a galera está misturando as bolas. Porque NFT é token não fungível é aquela coisa que é única, só existe ela. Não é um token é, de pagamento, por exemplo, que é que são todos iguais. Você tem uma, um milhão de moedas que tem o mesmo valor, eles são todos iguais. Não. Cada NFT é único. Ou você pode ter uma coleção, vai uma coleção única com alguns NFTs que tem o mesmo valor lá dentro, né? Sim, estão, Rodrigo, estão prostituindo a ideia do NFT, é e está sendo utilizada de, estão denegrindo o que é o NFT. Porque eles estão generalizando para as loucuras que estão acontecendo de um NFT lá de arte abstrata, uma coisa lá que ser assim, gente, ó, de novo, eu não sou não eu não tenho uma visão muito forte para arte, né? Então, você tem coisas, por exemplo, o cara pega uma caneca, põe um lápis dentro, transforma no NFT e vende por 60 milhões? Eu não sei se esse é o tipo de NFT que eu compraria. Ou se vale, isso, porque preço, valor é discutível, né? Isso aí depende do imaginário de cada um. Eu, por exemplo, se eu tivesse dinheiro sobrando, tivesse com a vida ganha, fosse multimilionário, tivesse tudo na vida, aí chegasse o Tim Berners-Lee, que eu já assisti uma palestra do cara vendendo o código-fonte da web. Por 5.43 milhões em formato de NFT... Cara... Talvez eu, te, eu gostaria de ter esse... Esse é um que eu gostaria de ter... Sabe? Ou... De repente ser dono de parte de um carro dos Velozes e Furiosos... Por que não? De repente... Né? Que é um, um filme que eu curto... Ou... Sei lá... Ah... Aí vamos falar pro NFT... Uh, NFT de outras coisas... Por exemplo... Jogos... Né? A gente vê aí... Counter Strike com skins... E a galera vendendo skins para tudo que é lado... Pô, você poderia pegar skin de uma arma do, do, do CS e usar num outro jogo? Se você tokeniza essa skin, essa arma, essa armadura, essas coisas de games, você pode levar isso de um game para o outro de maneira tokenizada, utilizando o blockchain como uma plataforma intermediária né, para isso. Como uma plataforma base de infraestrutura para você poder levar tanto os seus itens dos seus jogos para outros jogos, como poder vender em marketplaces dedicados, também são NFTs. O problema é que a galera tá só achando que existe só NFT de arte, né? Olha <laughs> lá, Luciano, né? Se o Iron Maiden lançou NFT do Soundhouse Tapes, aí ah, eu vendo até o último Satoshi para comprar. <laughs> ah, Olha o Bin, mandou um... na nice. Lembro de um caso de uma pessoa que colocou um óculos no chão numa exposição de arte, todo mundo pensava que fazia parte da exposição era só óculos no chão. Pois é, cara. Pois é, pois é. Né? Os metaversos estão aí. É verdade, Padovan. tem diversas iniciativas de metaversos aí aparecendo que que são bacanas. Eu acho que é válido você poder sair de um jogo para o outro, levar seus itens e serem compatíveis e, cara, com com NFTs, eles funcionam. Né? Ah, mas a NFT no Ethereum Pode ser que seja caro Hoje Hoje Tem outras plataformas que você consegue Trabalhar e fazer emissão de NFTs também Que são muito mais baratas né? Até que elas fiquem caras Então, assim é. A gente está num momento de transição né? A gente está no começo de tudo Então nem dá para fazer Grandes é, Elocubrações sobre o tema Porque, cara, amanhã pode mudar tudo Hoje o Ethereum é caro Amanhã é barato Até semana passada, dois, três semanas atrás Era impossível, eu, eu paguei lá para fazer o NFT da demonstração Aqui da, da Pra live, eu gastei lá Trinta e sete dólares para fazer o NFT de uma foto Só para demonstrar na live Cara, que bica, né Devia custar centavos isso aí né? Qual que é a importância do NFT? O quanto eu pago para a rede ou quem tá por trás do NFT? Né, é a história Por trás do NFT, é isso que vai gerar valor o que que é? O que, que ele representa? Onde ele se conecta? Isso aí tem que ser levado em consideração. Tem gente que acha que são os NFT maluco é que vale 68 milhões, né? Eu, sei lá, sei lá. Narcélio mandou, né? O problema dos NFTs de games é que depende das produtoras implementarem suporte, sem sombra de dúvidas. Não sei se seria interessante para elas. Sabe o que pode acontecer, Narcelho? O, o NFT você pode incorporar no código dele? que a produtora a cada venda a produtora leva uma parte leva um comissionamento de maneira automatizada né então os caras é que sempre tem aquela história né o cara não quer abrir não quer abrir mão daquele pedaço de mercado dele ele quer dominar um nicho porque ele não sabe se os outros vão crescer às custas dele então você pega uma riot que tem um milhão de pessoas jogando é, é, isso é verdade, né? Levam 100%. Leva até mais, né? Porque tem. Ele leva, a plataforma também leva, né? Eu, eu, eu não sei. Por exemplo, a Riot lá. Vai, CS. São 12 milhões de jogadores mensais. 12, 20 milhões de jogadores mensais de CS, tá? São 22 anos de, de Counter Strike. Você pega o valor, tem um ano. A galera tá batendo lá 1, 2 milhões de jogadores por mês, né? Eu tenho certeza que a a Riot se beneficiaria muito mais do que o, do que a, a Valve, né, com, com Counter-Strike. Então sim, eu concordo contigo, tem um lado, tem um lado financeiro. O cara tem que pensar no business dele, mas são coisas que dá para fazer, são coisas que dá para fazer. Jogos pequenos, indie, de repente não precisa ser jogo desses grandes pensar, sei lá, Fortnite e tal. Mas começar umas plataformas com jogos meio indie, onde você começa a intercambiar as coisas e construir uma comunidade ao redor para todo mundo crescer junto, talvez faça sentido. Você, né, né, esses joguinhos menores, pequenininhos, você tem uma moedinha que, que funcione entre eles e, e itens que você pode. que são intercambiáveis em jogos menores, né, num indie da vida aí, de repente pode fazer sentido, né? Da tem tem trade card. Tem Magic, tem, tem coisas do gênero já em NFT. Se entrar no OpenSea, você acha. Tá? Ah, cadê mais aqui? NFT pode virar uma ferramenta para lavar dinheiro? Cara, o que não pode virar uma ferramenta para lavar dinheiro? né Respirador pode ser ferramenta para lavar dinheiro? Pode ser. Dizem aí tá tem uma investigação acontecendo. né é... Cara, o, o que que o ser humano não subverte? Tá, celular, caixinha de fósforo, cotonete. O que for? A galera vai achar. Casa noturna, cara. Eu trabalhei no, no mercado de casa noturna durante 10 anos. Que mercado milionário para se lavar dinheiro. Entretenimento noturno. As pessoas estão felizes e lavando dinheiro felizes. Tá provendo dinheiro para o mercado de lavar de dinheiro. Felicíssimas! Acontece. Né? Trabalhei nesse mercado durante 10 anos. E aí, aí. Assim, tudo tu, tu, o ser humano subverte, cara. Vai, sem dúvida, a galera, vai achar jeito de lavar dinheiro, sim. né Então, temos, temos, né? Temos. Bra Brasil, principalmente, temos. Né? O Steve mandou ali na Satoshi Games: está para fazer isso nos jogos dela. Atualmente, Light Knight, Battle Royale, tipo for, for, Fortnite. Você ganha Satoshi. Oh! E skins? É para lançar o Set Vival? Tiro Survival, a previsão é que a gente consiga usar as mesmas skins nos dois jogos. Ó, oh, legal. Legal. Mesmo que seja entre a, a mesma produtora, né? Ent entre os jogos da mesma produtora. Já é legal isso acontecer. Né? Óbvio que a gente tenta ir na utopia de todos os jogos do mundo, pegar a minha skin do CS e trazer para o Valorant, ou pegar a minha Elder Flame no Valorant e levar para jogar no CS, né? Ter uma AK de dragão no jogo. Pra dar tiro na cabeça dos caras e tacar fogo na galera de dragão no CS. Sabe quando vai acontecer? Não vai, né? Não vai. Vamos passar, então, aqui pro último tópico. Ah, falar aqui do Cobra rapidinho, né? O Cobra ele vai dar um tempo aí do Twitter, que, é, que eu tenho que ir pro finalmente mesmo, que daqui a pouco eu, eu entro na outra apresentação. Então o Cobra ele. Cara, a galera tá pesando na dele. Né? Principalmente depois do que aconteceu lá, na, lá no tribunal. A galera continua pesando. E ameaçando. Oh, isso aí não, não acabou ainda, não cara. Né? Tá longe de acabar. E a gente sabe que a galera que tem muito dinheiro. O quanto eles conseguem pressionar a gente. Né? Pra gente se calar. Pra gente se, se afastar. Né? Principalmente se afastar. Experiência própria aí falando. Então você tem Snowden você tem a Sande, né? Você tem o Ubrist, o Ross Ubrist. Você tem Cobra. O Ross falou deu uma a entrevista lá que passou no Bitcoin 20, é, 2021, que a gente mostrou aqui ao vivo, inclusive no segundo dia com tradução simultânea. Cara, foi colocado lá no buraco de novo porque ele tinha dado a entrevista, né? Foi foi para solitária porque ele chama de buraco lá, né? Então, os, a gente sabe que a galera que tem muito dinheiro, se não gosta do que a gente está fazendo, eles se movimentam com as forças que eles têm de, de lobby, seja junto a político, regulador, governo, o que for para fazer da nossa vida um inferno quando eles querem. Né? Tem um vídeo aí, eu, eu não tenho o link do vídeo, a própria atual presidente do colégio, do colégio notarial mandou um vídeo falando assim, ah, a pessoa perguntou de blockchain na entrevista, ela falou, mandou lá, tipo, num tom bem bem carregado. Falou assim: é, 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 não lembro se falou Edilson, mas a Original Maia, ela falou. A Original Maia até que insistiu bastante, sabe? Pô, tá num vídeo, gente. Tá na internet. De uma entrevista, sabe? A gente tentou, mas são forças que, que eu posso falar, né? A gente, a gente até que insistiu bastante, perseverou bastante. Eles reconhecem, eles reconhecem. Mas quem é mais forte, né? Uma startupzinha sem dinheiro, na no quarto de casa ou as instituições tradicionais bem instaladas, super fortalecidas num país onde esse tipo de força impera, né? Então, é assim que funciona. É assim que funciona, né? E, e infelizmente o cara, o cara disse, né, vai, vai se afastar um pouco do Twitter, das mídias e tal, é, porque a galera tá pesando na dele. É, ele já tinha falado né, que tinha descoberto o telefone dele, ele recebeu ameaça de morte, né, quando descobriram o telefone dele. E eu imagino que não esteja sendo fácil. Sem dúvida, né? É, não que eu acredite que o Cobra seja uma pessoa maravilhosa, idônea, um anjo de candura. Não, ele dá Deus opiniões por trás do anônimo, deu opiniões pesadas sobre muita coisa. Na internet e tal, tem muita gente que não gosta dele. Mas Malemar, Malemar, esse cara vem fazendo muito pelo Bitcoin. E para que o Bitcoin continue sendo o que ele é, né? Esse cara faz muito, tem muita contribuição dele. E, e é, é, esse tipo de personagem no nosso ecossistema é ultra importante. Assim como a gente já falou, os maximalistas são ultra importantes. Porque eles que fazem a gente encontrar o meio do caminho. Né? Por onde a gente pode? Ir. Porque eles puxam a corda para um lado gigante lá deles, os reguladores puxam para o lado oposto, e a gente encontra o fio por onde a gente pode seguir para construir. Né? Então, então é isso. A última notícia só do dia é para a gente repensar o quanto as forças mais tradicionais e o dinheiro conseguem impedir e fazer com que vozes que são importantes na, na comunidade se afastem por algum motivo. Né? então isso aí é, é tenso é tenso e eu não vejo um caminho para isso deixar de existir porque quem tem uma galera que é muito forte é, tem muito poder né? e a gente a gente tenta sobreviver aqui nas bordas desse universo mas a gente sabe que esses caras eles têm muito poder e se você dá as caras eles vêm para cima né vêm para cima mesmo então é uma pena É uma pena só ficar Como discussão aí, né Pra galera Sobre esse movimento do Cobra Que vai vai dar um tempo aí Mas espero que esfrie a cabeça Que as coisas se normalizem E que o Copa Que tá processando o Craig Wright Pra ver se ele para com essa palhaçada tenha algum tipo de sucesso Né Tem algum tipo de sucesso lá é, deixa eu passar aqui no chat rapidinho, porque eu tenho encaminhar finalmente, que já já é a, é, eu entro na apresentação. Contato da ONU, Miriam passou lá. Ele que foi processado? Não, não foi o Cobra. Ah, sim, o, o Cobra que foi, pro, foi um dos processados para tirar o white paper do Bitcoin do ar. Porque o Craig Wright se diz Satoshi Nakamoto. Aconteceu que na, no julgamento o juiz falou: ah, você quer fazer sua defesa? Você então vai ter que se identificar. E não precisa se identificar para fazer dele. Ele poderia fazer, assinar uma chave. Eu mostrei ontem aqui na live, né? O cobra tem a chave pública dele no Twitter. Quer provar que é o, o, o cobra do Twitter? Era só assinar uma mensagem com a chave pública dele tá lá. Mas a corte, os tribunais não têm condições de fazer isso. de conhecimento para poder validar uma chave, né? O cobra não se identificou. Não pôde efetuar a defesa. Greg Wright ganhou a revelia sem precisar sequer comprovar que ele era o Satoshi Nakamoto e que foi ele que escreveu o paper. E é assim que a justiça funciona. Essa é a justiça, né? O cara não precisou, ele simplesmente processou, não precisou provar e levou o, o, levou o processo e a, o, o Bitcoin.org tem que tirar a, o, o paper do ar. É, é porque é assim que funciona. E, né, já falei, de, falei ontem Fui processado desse jeito, a mesma coisa Já aconteceu esse tipo de coisa com prova fraudada Eu falar ah, dane-se, minha prova é fraudada Imagina, juiz Aceitou, deu liminar Cara, eu fui eu tive que ir Entrar com o advogado, pra me defender Até Até liminar, teve juiz deferindo Com prova fraudada Com prova fraudada né? E teve liminar deferida Lá no centro-oeste, não foi nem São Paulo, eixo São Paulo, nada. Lá no centro-oeste, num cantinho lá. Sei lá, né? Mas foi, prova fraudada. Tive que entrar com o advogado, falar com os caras. E os caras me falaram, ah, faz uma nota nas suas redes sociais. Eu falei, cara, mas eu não conheço vocês, eu nunca falei de vocês na vida. Eu nunca falei, não sei quem vocês são. Por que, que eu faço uma nota dizendo a sua idoneidade? Aí o advogado do, do, do meu lado... Você, você, vocês estão sugerindo. Posso interpretar isso como chantagem? Porque não existe nenhuma relação do meu cliente com qualquer coisa que vocês tenham feito ou falado de vocês. Não tinha. Tem nem conhecimento da existência de vocês, a não ser através do processo? Aí os caras tiraram, né? Mas olha só. Essa foi a primeira, porque teve dois, né? Foram dois. Então é isso aí. É isso aí. É assim que funciona a justiça em Minas Gerais, né? para quem, quem tá de saco feio aí como eu. É tenso, é tenso Mas galera, então ficamos aqui Lembrando, lembrando Ó, tá aberto aqui ainda pra galera usar seus Seus bloquitos, hein Olá, lá, não é hold bloquito não Tá, que eu já vi, eu vi a hashtag passando lá E não falei nada, tá, não é hold bloquito não é, vou tirar aqui só pra Lembrar aqui, ó Chegando a 150 inscritos Quando essa barra completar A gente vai abrir o sorteio Da Treasure One, Tá é, já mostrei ela aqui. Eu não vou mostrar, amanhã eu coloco o link dela de novo. Ah, então eu vou, vou abrir o sorteio da Trezor One com mais curso aí no valor de mais de 700 reais. Tá? Com o pessoal do Crypto BR. E ela vem dos Estados Unidos, eu já expliquei tudo isso. Vem dos Estados Unidos, demora um pouquinho pra chegar, mas chega. Tá? Vai, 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 vai chegar. E, e é isso. tá? Sorteio da Trezor. Inscreva-se no canal. Pode usar seu Amazon Prime para se inscrever gratuitamente no canal. Tá? Que além de se inscrever no canal, você tem inúmeros benefícios aí é, pela própria Amazon, tá? É, todo follow, toda mensagem, toda a doação, tudo isso ajuda a gente, obrigado. Se você está assistindo no YouTube, lembre-se que a promoção é para quem está inscrito na Twitch, tá? Esse programa acontece live todos os dias, 8h30 da manhã, na Twitch, twitch.tv. .tv, tá? Então você pode acompanhar a gente na, a partir da segunda-feira, dia. Algum dia aí que eu não lembro qual é o dia. Dia 5. A partir da segunda-feira, dia 5, a live passa às, para as 8 da manhã. Tá? O, voto, o, voto, o bloco votou e o horário mudou. Tá? Então é isso, galera. Obrigado, obrigado pela audiência. Mais um Morning Crypto fechando aqui o 37º. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Tá? Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Tchau.